Gente, boa tarde. Eu subi um vídeo agora há pouco falando de central multimídia e o pessoal me pediu para fazer um vídeo mais completo das funções, né? O triciclo que eu filmei lá, ele não tinha ainda a configuração de e-mail, né? A configuração para funcionar Play Store, aplicativo baixado. Então eu vou tirar aquele vídeo do ar e vou colocar esse vídeo aqui. Esse é o triciclo de uso. Bom, teve gente que já me perguntou de central multimídia. Na época eu não falei sobre essa central, porque ela ainda estava em teste, tá? Então, assim, eu gosto de testar bem o produto antes de oferecer. Então, esse aqui já finalizou o teste, ela vai estar disponível a partir de 1º de outubro. Para quem quiser trocar, tem uma diferença no valor, mas é só me chamar aqui que a gente passa, tá? Bom, ela é da... já tinha citado no outro vídeo, vamos fazer tudo de novo, porque, como eu disse, eu vou apagar aquele vídeo lá. Ela é um Inca W7, tá, gente? Então, é W7, a diferença da Pro... que a gente não está usando a Pro, tá? Vai ser aqui na situação do comando de voz e do Carlink que não tem, tá? Essas duas opções aqui não tem. Até aqui no verso da caixa, da embalagem, vai estar descrito aqui, ó. Funções de comando de voz e Carlink não estão disponíveis em todas as versões. É porque isso é um veículo aberto. Não adianta você querer usar comando de voz aqui porque não vai dar certo. É igual que o microfone da minha central está colado dentro do console. Dá pra, às vezes, atender uma ligação? Às vezes até dá. Se tiver parado, eu consigo, mas não é o ideal. Não foi pra isso que a gente montou ela aqui, né? Não é o ideal dela. Bom, o cabo USB tá aqui dentro. Deixa eu ver se eu consigo puxar ele aqui pra mostrar pra vocês. Onde que ele fica? Tá aqui, ó. Tá até com o pendrive aqui já, que eu deixei já com música. Eu vou até tirar o pendrive, depois eu conecto de volta pra mostrar a situação pra vocês da conexão, tá? Pera aí, deixa de lado aqui. Pronto, aqui tá o pendrive, ó. USB. Ela tem aqui a situação do cartão de memória. Bom, agora vamos ligar ela, que interessa, né? Então tá aí, gente. Ela vai demorar um pouco mais pra ligar, porque a minha aqui, como eu desliguei tem pouco tempo, ela ficou com energia na memória, tá? Então tem que ligar aquele botãozinho lá para ela funcionar. Vamos lá, essa daqui ela está configurada. Eu voltei para a interface original, a minha está modificada, depois eu mostro para vocês. Mas vamos lá, eu voltei para a interface original. Agora está mostrando algumas situações. Vamos começar pelo fato de eu ter falado sobre o Maps, né? Primeira coisa que a gente faz é conectar a internet. A minha já está conectada, tá, gente? Ó. Essa central já está configurada o e-mail. Ela não vai configurar, tá? Vocês vão ter que configurar a questão do e-mail para baixar os aplicativos. Essa daqui já está com a conta de e-mail, então o Play Store dela já está funcionando, já está funcional, né? Por conta dessa conta que já está inserida nela. Então eu consigo entrar aqui e baixar o que eu quiser de aplicativo que rode até o Android 10, tá, gente? Ela funciona com o Android 10. Então vou voltar aqui. O que eu mais uso nessa central hoje? Bom, Spotify, uso muito. Waze eu quase não uso. Eu gosto muito de usar o Maps. Eu já estou acostumado a usar o Maps. Mesmo sendo usuário de iPhone, eu gosto ainda do Google Maps, tá? Então esse é um aplicativo que me ajuda muito. Eu roteio a internet do celular para ela e faço o uso do Google Maps. Ela tem GPS nativo, tá, gente? A antena dele está colada em cima do farol. Eu gosto do Maps porque independe de sinal de GPS, tá? Então onde não tiver sinal de celular, vocês vão usar o GPS nativo dela. Eu vou sair aqui. Deixa só eu ver se com o Maps aberto eu consigo. Aqui é o GPS nativo, tá? Que é o iGo. Às vezes vai com Next Gen, às vezes vai com a outra versão, tá? Mas é sempre o iGo. Só que as versões mudam. Mas aqui já é um pouco mais antigo, tá? Então, ok. Ele tá procurando sinal de GPS porque eu tô dentro de um prédio e você não vai ter, né? Sinal de GPS aqui dentro. Bom, outra coisa, situação legal dessa central. Deixa eu sair do GPS. A questão da câmera de ré e câmera frontal, né? Então tá aqui, ó. Se eu engato uma ré aqui, na hora que eu desengatar, ele joga pra câmera frontal, tá? Isso é opção se a cliente não quiser. Ele só vai economizar o valor de uma câmera. Eu acho legal. Então a câmera do meu triciclo tá embaixo do farol. Ela fica 5 segundos e sai. Ah, mas eu quero ver a câmera frontal direto. Consegue, tem uma partezinha aqui. Eu uso muito essa daqui, nem tanto no triciclo, mas no carro, porque como eu tenho sítio, às vezes entra animal na frente, eu entro no sítio e já coloco a câmera frontal, tá? Então eu consigo ver toda a parte da frente. O triciclo não precisa que é aberto, né? Mas se você precisar, né? Tá.
tá aí. É, o Spotify, aqui não vai estar logado porque eu preciso da conta que tá no telefone que eu tô filmando. Mas já vai dar pra ver o aplicativo funcionando aí. Apareceu uns negócios nada a ver aqui porque não tem conta, tá? Não, pelo amor de Deus, o funk tá por fora. Então, não tem conta aqui ainda, o Spotify. Então o que eu mais uso nela hoje é a questão do GPS, que eu acho bem válido. Tem mais de uma opção de GPS. Tem uma opção de Android para instalar outras coisas. Tem o Netflix instalado aqui também, ó. Você pode instalar outros aplicativos aí de streaming, caso você quiser, tá? E eu falei que eu tava com a interface modificada, né? É que eu baixei um aplicativo, né? Que é esse aqui, ó. E modifiquei a imagem aqui da tela, tá? Então eu não ando com esse aplicativo não, tá? Cada um pode fazer por conta e risco. Aqui eu já coloquei o que eu mais uso, que é Bluetooth, música, o iGo ali, via frente e rádio, né? Ele vai me pedir pra atualizar, não vou atualizar agora. E aqui eu tô o Maps Player carregado o tempo todo. Tá bom? Então essa é uma interface que ela é uma interface que é um aplicativo por fora, tá, gente? Então assim, ele vai com aquele... Ele vai aparecer pra vocês sempre aquela... Aquela interface original, que é a primeira que apareceu, tá? Não vai aparecer essa daqui, não. Essa interface também muda um pouquinho os ícones, tá? Então, eles ficam menores e eu consigo ter acesso mais rápido. Então, essa é a central, gente. Essa é a central. Lembrando aí que é uma W7 da Winca. E esse modelo de central só não vai ter o CarLink e nem o comando de voz, tá? Caso o cliente queira optar por uma com comando de voz, que eu acho que não vai usar... Só me avisar que a gente faz o orçamento sim, tá? Então é isso aí, essa é a central. Quem quiser fazer a troca da central que vai por essa, tem uma diferença no valor, mas é só me chamar aqui que eu explico, tá? E qualquer dúvida, pode deixar nos comentários aí que a gente responde. Um abraço a todos aí, fiquem com Deus.